Ô Camila, o que tem aqui no Super Prático? Temos muita variedade e excelente atendimento. Vem pro Super Prático. Tá aí o convite e olha, uma promoção que vai deixar você com pressa de vir aqui. Olha aqui, ó. Pizzas da Sadia a R$ 9,90 a unidade, só que você compra duas e leva três. Acaba ficando por R$ 6,60. Olha só, vou repetir. Compra duas pizzas e leva três da Sadia, R$ 9,90 a unidade. Pizza marguerita, portuguesa, calabresa, quatro queijos, 19 queijos. É uma maravilha. Também tem, olha aqui, ó, café tradicional Bom Jesus. É gostoso demais, forte e gostoso. Seu bom café de todos os dias. Café torrado e moído a R$ 9,90. Café Bom Jesus. E também o Nescau 400 gramas a R$ 4,99. Excelentes preços, excelente atendimento aqui um pouquinho antes da van na Avenida Brasil. Sua compra rápida está aqui no super, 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 super.